Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Alifanar aqui no canal do Zang. Então, na última parte, nós destruímos aquela facção de Munk, e agora temos um problema imediato aqui, que é essa galera que veio aqui colonizar o Finde da Grack, que eles com certeza vão querer colonizar as outras ruínas. E obviamente que a gente não pode deixar. Por enquanto, não vou cobrar ainda dessa região aqui, eu vou descer com o Alifanar aqui para colonizar essa outra região, eu acho. Se bem que você pode vir para cá, né? No lugar. Então faz o seguinte, desça aqui. Eu não sei se a gente está em guerra com as outras facções já do Vórtice, ainda não. Mas desça pra cá. Quase não tem unidade nesse exército aí, mas o importante é colonizar lá pra mim. O Hagref, se eu colocar esse aqui nível 3, a gente ganha uma grana considerável. Bom, ali Fanar. Vou mandar ele pelo subterrâneo mesmo, que não tem tanta diferença. Com o tempo, a ordem pública vai, a corrupção vai baixando aí e a gente não vai sofrer tanto. Mas por enquanto, vou construir a ordem pública aqui também. Com esse dinheiro que sobrou, aqui já está construindo dois negócios. Só vai faltar, acho que o da Fênix, né? Não, esse aqui é o Jael da Fênix, Santuário de Azúria. Vai faltar construir dos dragões, né? A Morada do Dragão. Também tem o negócio das Irmãs de Avelorn aqui. Mas talvez eu nem construa, esse aí eu preferia usar só na campanha da Alerion. Não quero botar tanto Irmã de Avelorn na campanha da Lifanar. Onde que não tem muralha? Deixa eu analisar todas as minhas províncias. Aqui não tem, é a primeira que eu cliquei. Tá, preciso juntar aqui 3 mil, no caso 6. A gente não tem algum agente assassino, temos esse aqui. Mas mataram seu alvo, então agora você tem esse cara aqui. Beleza, agora é só. Aí tem essa facção também de Hagraef aqui, né, que declarou guerra na gente. Tem que ficar atento aqui, mas aqui tem. Não, na verdade não tem guarnição ainda. É só o Salão das Bruxas na real. A Rai tá bem de boa de guarnição por causa disso aqui. E da Colônia Élfica também, que dá um absurdo de guarnição. Né? Então vamos passar o turno. Hoje a gente vai falar sobre a história da Lifanar, né? Então a Lifanar é o príncipe de Nagarith, é o rei das sombras e o atual governante do reino de Nagarith. E o último membro da casa da linha Anar. A tradição sustenta que Nagarif escolheu Alifanar como governante depois que Malekith fugiu para o oeste. O senhor era o último herdeiro de uma grande linha. Seus antepassados foram mortos pelos lacaios do Rei Bruxo. Naquela época havia muitos elfos negros escondidos em Ultuin. Alifanar levou a sua erradicação uma vingança sangrenta. Ih, rapaz, está vindo aqui a Hagraeth já. Talvez colonizar ali não seja a melhor opção agora. Bem que o exército dele está pequeno, então. Aqueles de seus inimigos que não foram mortos em batalha foram crucificados em árvores, onde aqueles que passavam podiam testemunhar seu destino terrível. E quando ele atacou e queimou cada acampamento inimigo, sua fama cresceu. Ninguém conhece o destino final de Alifanar. Os Guerreiros das Sombras acreditam que ele ainda anda pelo mundo. Um espírito inquieto de vingança. Tá, bom saber que eles não estão se movimentando. Só que a guarnição deles vai aumentando. Ainda não construiu nada, beleza. Até você pode usar o caminho subterrâneo também, né? Então usa pra vir pra cá. Essas cidades aqui eles não vão pegar não, porque já tem bastante guarnição. Essas aqui de cima. Alifanar, se a gente for em marcha, você chega mais longe, então. Vamos lá sofrer uma atrição. Tem que colonizar essas duas aqui ainda também. Aqui eu acho que tem Skavens. Que não tem totem dos Norsk ali. Queria pegar outra colônia élfica, mas as outras colônias élficas que tem aqui no mapa do Vórtice é só aqui embaixo.
que é a que fica aqui. Aí tem uma ilha, que também é uma colônia élfica que fica aqui. E tem outra colônia élfica que fica aqui, nessas três ilhas. Essas três ilhas são colônias élficas. Então seria muito bom pegar aquelas ilhas depois. Só não sei como que eu vou pegar, mas assim que eu tiver um exército aí, sei lá, um terceiro exército, acho que dá. Bom, outros elfos nobres zoam desses contos, mas poucos dentre eles não gostariam de provar que estavam errados. De sua parte, o Rei Bruxo passou além do véu das preocupações com os mortais, mas se Malekith teme mais alguma coisa, ele teme a vingança de Alifanar. História. Isso era um resuminho, né? A Corte de Anerion, após seu casamento com Morath, tornou-se um lugar de mal fervente. Foi aqui que os cultos do excesso consumiram o reinado de Bel-Shannar. Durante a ascensão dos primeiros Cultos do Prazer, quando Morath se declarou rainha de Negarith e na ausência de Malekith, os Anars foram um dos maiores apoiadores de Malekith e foram fundamentais para retomar Anlek de Morath. Quando Negarith jogou sua sorte com Malekith, foi a partir desses nobres decadentes e perversos que ele atraiu a maior parte do seu poder. Eles eram veteranos das guerras contra os demônios do caos, e muitos poderosos feiticeiros enchiam suas fileiras. Tá, agora temos esse senhor aqui que tá invadindo as fronteiras. Na verdade, esse cara tá invadindo minhas fronteiras faz um tempo já. Aqui também a gente tinha que colocar muralha logo pra não perder esse santuário de Kane. Esse renda de spoilers aqui pra toda facção é uma fonte de renda muito interessante pra não perder. Pô, sério que não dá pra eu pular subterrâneo pra cá, velho, pra ganhar. Tá, então entra na cidade aqui, pelo menos a gente vai ganhar uma reposição. Aparentemente eles desceram para colonizar aqui as ruínas do restante da província, né? Nossa, eu preciso de 94, tenho 74. A situação está triste. Só queria trezentinhos, velho. Obrigado, Tira. Beleza, chega de totem do caos aqui. Decreto ordem pública, por favor. Agora falta garganta e monte Shotak aqui. Bom, tem algum rito aqui que dá reposição? Não. Então deixa. Eu perdi praticamente todas as da Alifanar para atrição. Quantos turnos aqui falta? Um turno, mas já liberou a tecnologia, hein? Só que as tecnologias dos elfos, para você pesquisar, você precisa ter o dinheiro, né? Grande repositório, já vai terminar no próximo turno. Só falta o dinheiro mesmo. Aqui. Santuário de Azul e Corte Élfica. Corte Élfica é qual? Torre dos Magos, Santuário de Azúria. Feira Élfica. Corte Élfica é o nível 2 isso aqui. Bom, espero que libere uma tecnologia no próximo turno. Essas bravas almas foram as primeiras a suportar o peso do ataque do Rei Bruxo, e suas casas e suas vidas foram rapidamente destruídas. Ascensão do Rei das Sombras, uma frase da Alifanar aqui pelo começo. Não anseie pela paz, pois não pode haver nenhuma. Enquanto qualquer Duat ainda respira, abrace a guerra como o cadinho de sua valência. Os meios para purgar essa mancha de nosso povo. Juramos juramentos de vingança, não a mim ou a seus companheiros ou para os deuses indiferentes, mas para mães e pais caídos, irmãs e irmãos mortos.
filhos e filhas mortos. Alguém as trevas que os druids criaram e roubem seu poder. Você é a lâmina que derrubará os ímpios, o guerreiro das sombras, o portador sem rosto da justiça. Alifanar, rei das sombras. O maior herói de Nagarif foi Alifanar, o rei das sombras, filho de uma das famílias mais nobres de Nagarif. Sua família imediatamente se juntou à luta para proteger o verdadeiro Rei Fênix e muita lealdade de Nagarif se uniram para juntar a ele. Na Batalha de Darkfang, o Leão Nagarif ficou diante das poderosas hostes dos Elfos Negros, uma das primeiras batalhas da Rebelião de Malekith. Os Elfos Leais foram superados em número de 3 para 1 e seus inimigos foram endurecidos pela batalha e ficaram cruéis. Eir-Lir, o pai de Alifenar, era um estrategista experiente e os regimentos de arqueiro e lança que lutaram por ele manobravam os Elfos Negros durante longas horas. Encontramos três facções aqui. Espero que esses queijos estejam perto. Os víboras azuis eu sei que estão aqui embaixo. É aqui. A Xaxim. Bregoni ainda tá vivo também. Aí sim. Not yet ready. Coloca a ressurreição. Agora pula para a cidade aqui, mais reposição. Aqui, constrói nível 1 dessa. Não liberou a tecnologia? Falta dinheiro, 4 mil. A vida do pobre elfo é triste. Ainda tem que bater nesses esquemas aqui. Põe guarnição nessa aqui primeiro com esse dinheiro, vai. Se bem que guarda esse dinheiro aí pra eu pesquisar a tecnologia depois pra liberar mais tecnologia, porque senão a gente vai ficar sem nada. O exército dele não tá forte, a guarnição também não, então no próximo turno eu já bato neles. Só vieram pra me atrasar mesmo. Centenas de elfos negros morreram cruzando Fëanor, flechas pretas que reivindicaram suas vidas antes das linhas de batalha se encontrarem. Guerreiros enlouquecidos, os elfos negros invadiram os regimentos de Eofilir. Mas mesmo assim parecia que os elfos leais podiam prevalecer. Com sua casa ao seu lado, Eofilir se manteve firme. A bandeira orgulhosa dos Anar tremulou apenas um momento antes de ser esmagada sob o imenso volume do dragão negro do general dos Elfos Negros. Como Eofilir foi atacado pela poderosa besta, uma onda de pânico espalhou-se pelo exército dos elfos. Quando ele caiu no chão, o sangue borbulhando entre seus lábios, Eofilir gritou uma advertência para seu filho Alif fugir. Poucos do povo de Alifenar sobreviveram àquela batalha e foram atacados pelos pântanos por longas semanas. Até que os elfos negros se cansaram da busca. Quando finalmente saíram do esconderijo, Alifenar e seus companheiros encontraram uma ruína em sua casa ancestral e dezenas de idosos inocentes mortos. Lá ele soube que seu avô Eolaran havia sido levado para as masmorras de Anlek. Ele nunca mais foi visto. A flutuar no mar, ganhou aí um atributo. Ah tá, achei que era mais um exército nascer de cima de mim. Tá, agora a gente vai pesquisar a tecnologia aqui. Vou gastar uma grana pesada, mas paciência. Velocidade de infantaria, armadura, alcance para carruagem. Mas que melhor os Guerreiros das Sombras, vamos pegar esse. Tá, você já alcança ali, né, Lefenar? Vamos lá, devastar de novo essa cidade, porque a galera insiste em ficar voltando aqui. Poxa, perdi ainda uma unidade. É beleza, né, jogo? Tô acostumado com essa sacanagem já. Talismã do Vigor. Aqueles que portam o Talismã do Vigor são capazes de tolerar ferimentos e sofrimentos que muitos excedem a forma mortal.
Tá, destruímos. Aniquilador. Essa pessoa bebe sangue e devora cadáveres. Quanto maior for a carnificina, mais nutritivo será o banquete. Tá, destruímos essa facção chata. Hagraeth aparentemente está querendo vir para cima do exército aqui do Carion, mas já está quase recuperado, então deixa vir. Não sei se quero colocar você numa carruagem, embora seja bem estiloso, né? Deixa você com a alabarda mesmo. Coloca defesa corpo a corpo. Poderia recrutar mais uns piqueiros aqui, mas não farei isso. Mais outros 3 mil aí que sobraram, vamos. Ih, tem que melhorar a raia aqui. Então, melhora a raia, vai ajudar um pouco com a nossa renda aí. Posso até melhorar o porto dela depois. Their name carries little honor. A Morath tá viva ainda, depois a gente tem que ir lá matar ela. Esse Clepestlin também aqui, tem que sair na caça dele. Daqui a pouco o outro ritual já tá aí batendo na porta e o último com certeza tem que fazer, né? E sei lá como, com tanta guerra que apareceu agora. Ali Fëanor e seus guerreiros fizeram terríveis juramentos de vingança naquele dia. Eles lançaram emboscadas brutais nos exércitos de Malekith, massacrando mensageiros, destruindo cadeias de suprimentos e interrompendo o fluxo de reforços. Eles se juntaram a muitas batalhas mais poderosas da época e disse que Caledor, o Conquistador, apareceu pessoalmente a Ali Fëanor após a segunda batalha das Planícies Elirium. Lá o exército dos Elfos Negros ostentava uma grande quantidade de lançadores de parafusos ceifadores. E a carnificina que eles provocaram nos Elfos Nobres foi terrível. No entanto, quando o exército do Rei dos Bruxos avançou, os saqueadores ficaram em silêncio um após o outro. Ali Fëanor e seus leais guerreiros emergiram do esconderijo para invadir suas tripulações. A luta foi breve e unilateral, os guerreiros das sombras deixando as delicadas máquinas de guerra em ruínas. Beleza, agora finalmente vai vir umas pesquisas novas aí. 11 turnos para chegar onde o cara tá, que é aqui. Vai lá. Ali Fëanor, vamos voltar pra cá, vamos tentar ir de cidade em cidade para recuperar esse exército. Estou colonizando aqui os fossos. Aqui a gente não sofre atrição, então. Vamos fazer uma emboscada aqui ver se a gente pega esse exército. A gente vai colonizar essa região aqui também. Aproveitando que eles já vieram aqui, né? Sal. Acho que sal eu não tenho ainda, né? Poderia ajudar aí no comércio. Embora tenha certeza que vai nascer um exército do caos bem ali onde eu acabei de pegar as províncias. Mas estamos recuperando aí o exército. Guarda marinha. Aqui precisa de forja élfica. E essa aqui nem é de escudo, então não compensa. Recrutar pelo global muito menos na minha situação. Passemos o turno de novo. Quando o Rei Bruxo e sua mãe Morath fugiram de Ultuan para o oeste, os poucos nobres remanescentes de Nagareith se voltaram para Lifenar para liderá-los. Nos bosques quebrados sob a passagem do dragão, eles juraram um pacto de obediência a Ali Fëanor. Suas terras haviam sido arruinadas, inundadas pela loucura da separação, e sua reputação estava em frangalhos. Os elfos de outras terras agora os viam contaminados. Para poucos melhores do que os elfos negros com quem haviam lutado tão corajosamente. Naquela noite, cada elfo de grandes famílias de Nagareth fez um juramento de sangue para que eles não descansassem até que destruíssem Malekith e todos seus seguidores. Eles tornaram-se os Guerreiros das Sombras, e Ali Fëanor é seu senhor, o Rei das Sombras. Senhor Scrooge. Com um exército de rataiadas, que medo. Bom, a gente já alcança aqui a cidade deles, então vamos aqui brigar com eles. Eles colonizaram, estão com o exército machucado. Obrigado por pegar a cidade pra mim, assim não preciso gastar com colonização. Por enquanto não cobra renda.
Vai, coloca aqui, né? Beleza. Hagref, vou colocar isso aqui pra você, vou aumentar um pouco nossa renda aí. Uma coisa urgente na nossa situação atual. Vem em marcha pra cá, Alifenar. Não vai recuperar tanto quanto tá recuperando, mas já ajuda. Pilar Negro, põe uma guarnição pra você. Não sei da onde que podem vir a galera. Vai ter que estar preparado de todo jeito, em todos os lugares, né? Dá vontade de desconstruir tudo que eu tenho que faz pedra de ritual só pra atrasar, chegar na última bolinha ali. Se eu fizer confederação com as facções principais. É, mas não tem visão do Teclas. Porque se eu fizesse confederação com as facções principais, não ia ter ninguém pra fazer o ritual, né? Pra me atrapalhar. Mas como eu disse, fazer confederação com o Tyrion não faria sentido. O que você quer aqui, Skrupk? Só me incomodar. A guerra eterna. Estamos prontos, a espera acabou. A luta começa de novo, ao amanhecer estaremos indo em direção a Tiranok e à guerra. Eu não pedirei que você me siga, pois todos vocês demonstraram sua lealdade à nossa causa. Eu não vou exortar você e a atos de bravura, pois todos vocês demonstraram grande coragem para estar aqui. Apenas direi que esse é o nosso momento de verdade, que os príncipes do Oriente combatam suas grandes batalhas e joguem as vidas de seus súditos em uma resistência fútil. É aqui no Ocidente que essa guerra será vencida. Lutamos por entes queridos perdidos. Lutamos por futuros destruídos. Lutamos para recuperar uma terra que outrora foi glorificada, acima de todas as outras. Lutamos por Nagarif. Alifanar, o Rei das Sombras. Mais uma frase dele. Na esteira da separação havia muitos elfos negros ainda se escondendo em Ultuan. Os guerreiros das sombras ocupavam-se em erradicar esses remanescentes do mal. Essa foi uma tarefa que Alifanar e seus guerreiros empreenderam como uma vingança, e logo houve alguns dos saqueadores de elfos negros que não sabiam e temiam seu nome. Cada vez que seus guerreiros abatiam o acampamento dos elfos negros, sua notoriedade aumentava. Ninguém foi poupado, aqueles que sobreviveram aos combates e foram suficientemente tolos para se render ou fugir, foram capturados e depois massacrados como um sinal da morte do Rei das Sombras. Que ótimo, né? Conseguiram ferir meu assassino aqui, velho. E eu nem tô em guerra com essa facção, hein? Simplesmente porque eles quiseram ferir. Desculpa. Pensando ali pegar aquele templo já. Antes que eles se espalhem. Se bem que. Eu não alcanço aqui ainda, sério? Bom, aqui acho que não vai ter rebelião, a ordem pública tá muito alta. Então vamos ali destruir logo essa facção de Hagref. Tá, Lifanar, vamos pular pra cá. Colocar skin nível 5 é 7.200, não é pouca coisa. Templo de Kane. Eu não sei onde eu espero o exército do caos, mas como vai ter exército de intervenção, eu quero deixar o Alifanar aqui na província principal. O resto a gente sai caçando depois aí. Provavelmente vou perder algumas cidades que não tem muralha, né? Porque não dá pra estar em todos os lugares. Mas acho que no geral a gente não vai perder essas unidades, não. Após a batalha do Portão do Grifo, Alifanar capturou 700 elfos negros e os pregou nas falésias brancas do Vale Estreito, onde eles ficaram pendurados até a morte.
e depois seus cadáveres ficaram pendurados por anos, até que sua carne apodrecesse e seus ossos caíram em pilha ao lado da estrada. Tal é o poder sombrio do lugar que esses ossos podem ser vistos até hoje, junto com as marcas vermelhas deixadas pelas unhas de ferro de Alifanar sobre os penhascos. Tá, mais uma vez a galera quer me atacar aqui na minha cidade murada, né? Você me lembra bem? É Inhaheim aqui, né? Ah não, aqui não tem muralha. Não lembro. Se o mapa carregar logo, eu vejo. É, não tem. Vamos lá bater nos Norsk de novo. Ok, mais uma vez essa batalha que vai ser um flecha pra todo lado, né? Vou usar esse negócio aí a meu favor, já que eles vão ter bastante lobo pra perseguir a gente, então vou deixar aqui a guarda-marinha na frente. Na lateral aqui eu vou deixar uns piqueiros. Na verdade, dois piqueiros, se possível. Beleza, o outro piqueiro pode ficar. Pera aí que essa guarda-marinha tá. Tá, pode ficar assim meio de ladinho. Vocês aqui. Esse piqueiro. Ó, acho que dá pra fechar aqui, ó. Pera aí. E vocês estão. Vocês aqui. Abre mais a formação. Aí. Aí vocês vêm pra cá. Piqueiro fica aqui para dar aquele reforço se precisar. Vocês aqui, os outros arqueiros aqui atrás. Meus elmos de prata esperem aqui. Já que o terreno nos favorece, vamos aproveitar isso. Mais arqueiros aqui, duas águias esperem aqui. Elmos de prata, se a gente precisar de vocês, eu vou colocar vocês. Bom, não tem nenhuma floresta pra esconder vocês. Pode cair mesmo por enquanto então. Só lembrar aqui de tirar todo mundo do modo escaramuça. Aí. Podem vir. Vou acelerar até chegar meio perto aqui, né? Começou o festival de flechas. Essa galera aqui da esquerda não vai fazer muita coisa. Se possível, mira no mamute deles ali. Só não persigam. Esse mamute aqui é chato. Vou mandar as duas águias batendo nele assim que ele chegar na linha de frente. Pode vir uma águia também, brigar com esse escalpelobo aqui. Beleza, vamos ajudar ali, elmos de prata. Aqui também, nesse igual os norscanos de gelo. Mamute tá caindo. Já era mamute, tchau. Desse lado aqui, os piqueiros estão segurando muito bem os lobos. Vou dar uma olhada na zona aqui, embora a batalha seja muito tensa para eu ficar fazendo brincadeirinha de dar zoom. Mas vamos dar uma olhada aqui na linha de frente. Tá o cadáver do mamute. Os trolls deles correram, deixa eu aproveitar isso para dar flecha nas costas deles. Na real, eles correram não, eles só estão, sei lá, indo para onde. A águia vem pra cá. Elmos de prata, recua aí. Vocês aqui também. A águia vem pegar esse escalpelobo transmorfo aqui. Botar aí um grupo dos meus piqueiros pra correr. Então. Vamos pra cima aqui. Uma guarda marinha já é boa. Aí eles vêm aqui e ainda tem outra. Mas vamos flanquear essa galera aqui. Vão sair inabaláveis, né?
ação. Tá, o senhor deles lá caiu. Atira um pouco de flash naqueles salteadores ali. Piqueiros, vem reforçar aqui essa parte aqui. Tirando os lobinhos. Águia, vem pra cá. Estão ganhando muito espaço, não podemos deixar isso. Tá, estão desistindo, estão desistindo. Vira pra cá. Só falta aqui os inabaláveis. Só acelerar aí que a batalha já acabou já. Deixa aí os anões de prata perseguindo. Águias também podem vir tentar pegar alguém aqui. Mais uma vez Norska tentando saquear nossas terras, mas estamos preparados, né? E daqui a pouco vai ter muralha, aí que eles não vão fazer nada. Tá, já fui, vim pegar esse grupo aqui. Então tem 45 ou 36? Mas tem 45. 7, já fui. Morreu aqui também. Morreu de infarto, né? Porque ninguém perseguiu eles, ele morreu. Beleza. Vitória pírrica. Ok, deu pra matar bastante unidade do exército dele aí. Vamos pedir resgate aqui. Ele ganha esse dinheiro aí, vai ajudar bastante. Vamos proteger os esgotos, lá se foi 1000 do tesouro que eu acabei de pegar. Alifanar pode pular pra cá. Estamos chegando na província. Vamos usar caminho subterrâneo pra ficar perto da cidade já, senão vai demorar uma vida pra chegar lá. Estou esse aqui de crescimento. Muralha em Ahai agora, finalmente. Eles vão parar de querer atacar aqui toda hora. Tudo bem que é uma bela fonte de dinheiro que eles ficam me atacando, mas não dá para ficar toda hora assim, né? Precisa de 3 mil. É difícil. Mais tarde, Alifenar liderou seus seguidores contra as fortalezas recém-criadas de Nagaroth, nas sombrias terras do norte do Novo Mundo. Os guerreiros das sombras tornaram um sério espinho no lado do Rei dos Bruxos, assediando seus navios, emboscando seus guerreiros e saqueando seus comboios. Não havia nada que os guerreiros das sombras não ousassem. Foi dito que Alifenar uma vez dançou disfarçado como Morath na corte do Rei Bruxo antes de roubar a Pedra da Meia-Noite do seu tesouro. Ele então enganou os elfos bruxos enviados para caçá-los, enganando-os para que tomassem veneno misturado com sangue antes de fugir para o deserto.
Quanto ao destino final de Alifenar, ninguém pode dizer. Seus herdeiros têm governado o povo errante de Nagarif desde então, embora nenhum tenha assumido o título de Rei das Sombras, que continua sendo seu. Vem pra cá. Próximo turno a gente chega lá. E acho que daqui 2 turnos a gente pega aqui. Já é 5 mil. Não, vai demorar ainda, pelo menos uns 4 turnos pra gente pegar o que a gente precisa. Foram embora, né? Passar vergonha. Um porto que aumentaria mais ainda minha renda, né? Eu prefiro reduzir a manutenção aqui da guarda marinha primeiro. Guarda marinha e meus outros arqueiros. E aí vai liberar a tecnologia da madeira. Depois isso aqui para reduzir da cavalaria. Tá, Carion, vamos atacar aqui o templo. Eu nem preciso lutar isso aqui. Vamos ocupar. Estandarte de batalha. Esse estandarte altamente detalhado retrata vitórias élficas e reluz com o brilho de milhares de joias. Beleza. Ganhei um via lascas, então tá mais perto ainda agora. Está produzindo 96 por turno. Se bem que esse 40 da missão vai sair no próximo turno, né? Mas ainda assim foi bastante. Tá, agora aqui vamos colocar esse aqui com muita experiência por turno. Na real, coloca aqui. Aí depois a gente vai começar a liberar lá pra reduzir a manutenção. Porque esses exércitos estão muito caros de se manter. Era pra eu estar rico se não fosse a espada de Kane sugando meu dinheiro. Kaelor ainda não tá com muralha? Achei que tava. Bastante lugar pra colonizar ali ainda em cima. Socorro, o que eu faço? Aqui a ordem pública tá estável, não precisa construir coisa de ordem pública. Melhor isso aqui pra depois a gente liberar ali a pesquisa do mármore. Até vontade de atacar o Sr. Scroker aqui moscando. Eles são os Aes Sanar, os filhos de Anar, e até mesmo o Rei Fênix nunca conheceu nem falou com eles. Esses sombrios herdeiros do Rei das Sombras ainda lutam contra a guerra eterna contra o Rei Bruxo e seus seguidores, fiel aos juramentos que seus ancestrais juraram há milhares de anos. Ao redor das fogueiras dos Guerreiros das Sombras, os verdadeiros filhos e filhas de Nagarife ainda falam de Alifanar como um guerreiro vivo, um elfo das sombras, um espírito mortal de vingança, obrigado a andar na terra até que o Rei Bruxo seja enterrado. Então já era pra ele ter sumido, né? Porque eu já enterrei ele. Vamos falar agora sobre o equipamento dele. Pedra da Meia-Noite. Essa joia foi originalmente oferecida a Morhaff por Anerion, e veste o usuário na sombra. Coroa das Sombras. A Coroa das Sombras é o símbolo dos governantes legítimos de Nagarif, um simples círculo prateado com um único diamante. Ok. Tá, agora com esse aí a gente vai melhorar aqui o negócio do cavalo. Coloquei ponto do mercador de escravos. É, os exércitos de intervenção vão nascer aqui no pináculo. Mais 2 turnos, acho. Mais dois ou dois, 3 turnos na real. Para que eles venham. E dependendo de onde eles vier, vai ser um porre. Esse aqui é. Aparentemente tem Skaven nas 3 cidades aqui. Então talvez seja melhor colonizar aqui primeiro o pináculo. Vou vir aqui para a câmara. Para a câmara. Eu não alcanço esse turno. Para de cobrar tributo aqui. Demole esses dois negócios. O negócio da greve vai melhorar no próximo turno. O porto aqui eu não melhorei, né? Que escolhi melhorar o recurso primeiro.
Ao falar o nome do seu reino e desafiadoramente reivindicando seu governo, Alifenar pode congelar o tempo por um piscar de olhos, dando-se um breve instante para escapar do mal. Arco Lunar, uma arma requintada forjada a partir de um metal pálido que brilha ao luar. O Arco Lunar foi entregue a Alifenar pela deusa Lilleath. O mais leve sussurro das suas flechas incita medo nos corações dos traiçoeiros Nagaroth. Beleza, gente. Cobri toda a história dos Elfos Nobres, toda a história da Alifenar. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado da história dos Elfos Nobres e a do Alifenar. Agora é só gameplay. Voltou meu assassino, mas não dá tempo de você ir mais pra lugar nenhum, meu querido. Alifanar, vem pra cá, o pináculo. Tá, a primeira coisa é tirar esse cara aqui também. Esse Talons, o alcance deles é muito pequeno pra gente. Eu tenho quatro guarda-marinhas, certo? Esses aqui são melhores que eles têm dano perfurante, ao contrário desses. Embora esses aqui tenham mais alcance. Mais sombreantes, talvez. Vou tirar dois desse aqui. Pegar dois sombreantes. Aí. Esse piqueiro aqui, acho que eu vou tirar ele daqui. Mas por enquanto, deixa eu ver. Uma carruagem seria interessante. Só que essa aqui tem munição mágica, né? Mas os secadores delirianos também seriam ótimos. O dano de prédio desse aqui é bem maior, né? E fora que o bônus de investida deles também é bem maior. Só os status são um pouco piores. Podia estar comparando, né, ao invés de ficar tentando ver assim um pro outro, né? É, mais força da arma, mais investida, mais munição, mais dano de projéteis. Perde um pouco do alcance, tem menos vida. Será que eu pego dois saqueadores valerianos então? Dúvida. O Guerreiro das Sombras eu tenho três, certo? Tira esse piqueiro. Pega mais um Guerreiro das Sombras para fechar quatro. Tá, quatro Guerreiros das Sombras, quatro Sombrerrantes, quatro Guarda-Marinha, já tenho. É que esse aqui tem dano de magia também, né? Acho que vou ficar com esse mesmo. Pega dois dessa carruagem aqui. Aí, fechou. Se bem que a gente já tem aqui uns saqueadores valyrianos, né? Então pega mais dois deles. Beleza. Aí esse aqui é o exército completo do Alifenar. Gastei bastante ali no recrutamento, mas é necessário. Obviamente que a nossa manutenção vai subir para variar. Já melhorei o negócio nível 3, acho que deve ter liberado aqui, né? Ainda não. Falta dois turnos. Vamos ver aqui se tem Skavens. Como esperado, tem. Nossa, uma guarnição bem grande. Mas com esse exército aqui a gente consegue bater. Só que será que eu quero atacar eles agora? Deixa eu ver. Se eles atacar o Caco da Lua, com esse exército que eles têm aqui, eles não vão fazer nada, porque tem guarnição. E se eu atacar eles com o Matheus aqui, eles não vão conseguir recuar. E provavelmente recuar é o suficiente para ficar fora do meu reforço da cidade. Bom, aqui deve ter skin com certeza, aqui não tem. Mas nessas aqui de baixo, tenho quase certeza que tem. Vamos fazer o seguinte, vamos declarar guerra sim. Eles vão entrar em guerra com a gente de um jeito ou de outro depois mesmo. Tá, o bom é que eu já consegui bater nessa aqui, então vamos pegar a cidade da Câmara. Tira isso daqui, põe uma guarnição pra você. Começou a caça ao rato.
E a nossa renda vai subindo. Tudo bem que ela vai descer horrores quando eu terminar de recrutar ela com a Lifenar, mas. É, recuaram, né? Recuaram muito. Se tivesse recuado tipo, à beira da cidade aqui, eu até conseguiria atacar eles. Mas ali não vai dar. Provavelmente no próximo alvo que vai aparecer pode ser aqui o Sr. Scrooge, então eu vou deixar ele bem perto aqui dele até. Vou acelerar aqui, né? Ah, que ótimo, tá saqueando minha província. Eu duvido que eles têm só esse exército. De novo, esses caras no santuário de Kane, né? A galera não desiste, mano. Rebelião em Nagarife, pra variar. Falando nisso, vou até deixar melhorando aqui o santuário de Kane, pra não perder a cidade. Tá, eu não alcanço ali ainda. Mas dá pra vir tipo metade do caminho. Na real, fica aqui dentro da câmara de queixa. Ah, que ótimo, agora não tem momento pra acampar. Maravilha. Eu ia acampar dentro pra ganhar uma reposição, mas não rolou. Ele tá pegando 200 da minha renda. Ferro e espinho, dá até pra botar a guarnição pra você. Vamos fazer isso. A Moraf também vai atacar a gente quando a gente começar o último ritual, que é no próximo turno, aparentemente. E aqui nesse templo não dá pra construir nada. Aqui tem esse negócio de cinábrio. Pode ser que ajude um pouco na renda do comércio isso. Isso aí, tio. Expulsa esse pirata daí, velho. Eu acho que aquela facção ali do Dinorska vai destruir a rebelião pra mim que tá no santuário de Kane. Aqui pro pináculo. Mais Skavens. Perdi duas sentinelas, mas eu só quero pegar a cidade deles logo. Exime agressor, superioridade de comando e astúcia são necessárias no campo de guerra. O exterminador, Skavens são uma doença, um câncer e metástase, e vocês são uma epidemia e nós somos a cura. Beleza, guardião dos corvos também já ali. Tira isso daqui, você pode deixar. Recruta aqui dois sentinelas se possível. Na verdade, peraí. É esse aqui que me permite recrutar piqueiro, né? Então pega. Mas esse aqui é a 12 Lirianos, seria bom também. Eles são quase tão baratos quanto as minhas infantarias. Então, peraí, deixa esse negócio da cavalaria. Recruta dois arqueiros elirianos aqui. Põe aqui. Nobre, coloca. Repor tropas, muito importante de ter. Não sei como é que eu não coloquei ainda. Vou tirar esse aqui por enquanto, então. Eles estão tentando voltar aqui pra garganta pra. Pra provavelmente recrutar mais unidade, né? Bom, agora a gente pode fazer o último ritual, então antes que o Teclas me sacaneie de novo. Agora sim. Pináculo, Caron de Kar, toda a luz negra de novo. Vamos lá.
E o primeiríssimo Rei Fênix foi invocado, aquele fadado a retirar da pedra do lamento da viúva no santuário de Kane. Ele é o nosso maior campeão e nossa maior maldição. Inicie o ritual para receber imediatamente a seguinte recompensa. Ok. Lá vem 47 exércitos. Agrefe, eu já botei guarnição pra você, que também tem muralha em tudo, então mesmo que a gente não consiga defender, talvez a gente consiga machucar bastante esses exércitos. O único problema é que são muitos. Então aqui. Não queria deixar alguém pra ajudar defendendo. A galera de influência aqui não tá muito boa. E gastar influência pra um cara que vai morrer também não é muito esperto. Mas isso aqui aumenta a manutenção de um monte de unidade. Isso aqui perde velocidade. Eu não quero pegar um desses que vai ficar igual, né? O senhor que eu já tenho. É, você vai morrer mesmo, cara. Então. Fica aí, Eldril. Tente ajudar a defender a sua cidade. Se soubesse que eles iam nascer perto da garife, né? Com esse dinheiro aí. Melhor carão de carpa, level máximo. Vai declarar guerra para mandar o ritual lá, o exército de intervenção. Não só ele, né? Vai vir mais exércitos. Assim que eu pegar o exército de intervenção, eu vou mandar o Alifanar atrás daqueles Skavens lá. Intervenções de Skavens já veio também, mandada pelo Lord Skroak, provavelmente. Falta a intervenção dos Homens Lagarto. Vieram todos para Nagarond. Vamos ter que lutar, né, gente? Vou fazer só esse cerco aqui. Acho que eu encerro porque o vídeo já está meio grande. Mas vamos lá tentar sobreviver. Ok, não deu tempo deles construir arma de cerco porque eles atacaram imediatamente. Aqui tem uma galerinha pequena, duas ratalhadas só, uns jogos roedores. Eu acho que aqui eu posso deixar acho que uns quatro arqueiros para lidar com isso aqui. É suficiente. Aqui tem uma grande parte do exército deles. Primeiramente, os arqueiros daqui vão ficar no portão, né? Porque eles não conseguem lutar bem. O que é isso aqui? Monges da Praga com incensários. Bom, a maior parte da infantaria deles vai vir desse lado aqui, né? Então, vou colocar aqui umas guarda-marinha. Também vai vir uma galera por esse lado aqui da lateral. Mas acho que enquanto eles não vêm, a gente pode ficar olhando a parte da frente aqui. Ou deixa só um piqueiro aqui. Põe mais uma guarda-marinha aqui. Dois piqueiros aqui. Já vai ativar a torre. O nosso nobre fica aqui. Vai vir muito magia de Skaven, então vai ser meio chatinho de defender. Assim, eu tenho quase certeza que não vai dar pra defender, mas vou fazer o meu melhor aqui pra machucar o exército deles o máximo possível. Um de vocês fica aqui nesse portão aqui, se precisar a gente manda pro outro. E fiquem embaixo aqui, se precisar a gente sobe. Beleza. Eu poderia colocar alguém aqui pra ativar essa torre na real, né? E quanto mais torres ativas, melhor. Tem essa aqui também, né? Então fica aqui por enquanto. Depois, se precisar, a gente desce vocês pro portão lá. Vamos lá.
Primeiro passo é derrubar aquela catapulta deles ali. Jogar uma magia bem torta aqui. É, um tiro da catapulta deles lá já arregaçou minha. Não consigo atirar neles. Só uma torre tem alcance. Essa também tem, mas. Aí destruímos uma. Tem mais cinco. Coisa importante que eu esqueci de tirar. Modo escaramuça de todo mundo. Tirando os jogos roedores até que eles não consigam bater no portão. Como é que eles não estão correndo ainda? Não sei. Tá, vocês de flaspejada podem acertar aqui o profeta deles. Ainda não chegou mais uma catapulta. Tá, os jogos roedores correram, meio portão abriu aqui. Por algum motivo obscuro. Continua acertando o senhor deles aí, até que ele morra. Bom, essa torre aqui não vai conseguir acertar ninguém, então vem dar um apoio aqui. Ainda não chegou nenhuma outra artilharia, tem que ficar de olho. O senhor inimigo deles desse lado que caiu. Tá, esse lado aqui já era. Vem pra cá, piqueiros. Vamos utilizar vocês do outro lado. O ideal aqui é a gente machucar o máximo possível de unidades, mesmo que não dê pra matar tudo. Uma guarda marinha também pode ir pro outro lado lá. Sei que vocês não estão atirando essa galera aqui, mas pode atirar, viu? Guarda marinha. Aqui é o que? Praga de Tempestosa, vem ajudar. Nosso nobre. Aqui é o que? Praga de Tempestosa, vai ajudar. Pode focar no senhor deles aqui. Aparentemente eles querem vir usar as escadas desse lado aqui. Vamos dar um comitê de boas-vindas para eles. Monge da Praga. Tem alguém batendo no portão? Não. Eles apoiaram a escada lá na muralha, mas já estão tomando flecha. Até todo mundo subir, eles vão apanhar um pouco. Aqui ninguém mudou a escada, né? Então vem ajudar aqui também. Pô, tá difícil derrubar aquela catapulta ali, hein? Tá, alguém chegou aqui no portão do nada, nem vi quem. Rataiadas. Como que as rataiadas chegaram aqui? Atira aqui no senhor deles. Uma galera correndo aqui já. Monge da praia com incensários não são brincadeira. Pra vocês aqui. Não tem ninguém batendo no portão aqui, né? Sobe aqui. Mais um senhor deles que caiu. Vem ajudar aqui. Ainda tem muitos que a gente matou 1900, mas não tá nem perto de acabar essa batalha. Esses arqueiros aqui são meio tímidos, né? Do nada eles param de atirar. Guarda marinha, vem pra cá dar uma força.
É muita praga tempestuosa, malandro. Se tivesse umas guarda-fênix, pelo menos. Tira nas costas esse monte da praia aqui. Então vocês fica aqui mais pro lado. Tentar subir aqui para ajudar, que é aqui que tá tensa a situação. Chegou uns globardeiros do vento putrido ali. Ainda tem duas catapultas dele que tá funcional. Flecha na praga tempestuosa. Duas pragas tempestuosas aqui, então vão conseguir entrar. A gente subir na escada aqui, rataiadas, esses conseguem brigar. Rataiadas aqui também. Esses aqui conseguiram abrir o portão, mas já estão morrendo. Eles vão correr lá pro centro da cidade, mas não dá pra eu correr atrás deles, né? Tem muita gente pra matar aqui. Já matamos muitos. Ainda tem muitos. A parte boa é que eles não podem recrutar mais, né? Então, o que a gente matar aqui já vai ajudar muito a gente. É na real, guarda-marinha, atira ali, ó. Praga tempestuosa, de costas. Vocês aqui também podem atirar aqui. Na real, atira aqui, ó. Monge da Praga. Cada puta dele está viva lá ainda. Acabar a munição dessa galera aqui. Agora muita gente correu, acho que acabou. Embora tenha gente com vida cheia aqui ainda, né? Mas tá bom, dá pra matar mais da metade, eu diria, do exército deles. Quer dizer, quase metade. Quando começa a correr todo mundo assim, aí ferrou. Se fosse aquela muralha que só tem uma linha só de defesa, acho que a gente conseguiria defender tranquilamente. Mas como essa aqui tem três linhas, três portões, é muito difícil para essa quantidade de exército. Quem ainda tá lutando firmemente. Quanto mais vocês matarem deles pra mim, melhor. Aí eu posso cair mesmo na torre. Aí machucando aqui, eu vou até acelerar aqui. É porque que todo mundo lá correu e esses aqui estão de boaça, né? O exército de piqueiros voltou.
Usar uma torre e atirar na torre. É, tá vindo uma galera flanqueando a gente aqui, hein? Corredores letais. Não vai ser legal. Agora acabou. É, tá chegando mais unidade ainda. Por isso que nunca matei a metade do exército. É que veio o quê? 5 exércitos, né, velho? Então enquanto não tiver 40 unidades no campo, vai ficar vindo unidade. Até acabar. Se tivesse leões brancos, a guarnição tava bem fraquinha ainda, né? O dinheiro não nos permitiu proteger tão bem as nossas cidades. Mas ainda assim deu pra fazer um estrago. Derrota acirrada. Ok, enfrentamos em torno de 7.200 skaves. Deu pra matar não muitos, mas deu pra machucar uma galera aí. Principalmente os senhores deles. Eles libertaram a facção do Malekith. Ai, não acredito que eles fizeram isso. Ai, eu não acredito, velho. Já veio com um exército de 17 unidades, né? Caraca! Flechas de ponta larga. As flechas largas de ponta achada são fáceis de guardar e estraçalham tropas agrupadas com mais eficácia que os modelos padrões. Aqui vai ser tão difícil quanto na Garonne defender, ainda mais que eles estão trazendo mais exército. E eles estão indo para as cidades aqui de cima, que não tem nem guarnição. Nossa, eu vou perder muito dinheiro nisso aqui. Meu amigo. Não, paciência, né? Vamos destruir aqui as intervenções. Tem muito o que fazer quando o jogo quer te ferrar. Ainda bem que é a minha última campanha do Vórtice, porque eu não pretendo voltar aqui mais nem ferrando pra essa campanha, velho. Enquanto eu não arrumar essa mecânica quebrada do Vórtice, eu não volto aqui nunca, velho. Agora tem que voltar lá, destruir Nagaron de novo, porque eles estão em guerra comigo, eles vão atacar todas as minhas outras cidades. Nossa, que maravilha o jogo. A grande arena vai ser perdida de qualquer forma. Gastar dinheiro aqui não ia ser muito esperto. Vou melhorar aqui. Tentar salvar alguma coisa pelo menos. Vou tentar trazer aqui o Karin para defender o templo de Kane. Desconstrói isso aqui. Põe um desse aqui. Covil aqui. Eu vou colocar um desse aqui só para você ganhar mais guarnição. Círculo de destruição. Acho que não precisa. Vou dar esse daqui. Mateus. Se eu mandar você em marcha, o escuro que vai atrás de você. Então vem pra cá. Demorar pra chegar lá, hein? Passar o turno mais uma vez só. Acho que pra fazer ritual do Vórtice compensa mais você. Ixi, lá vem outro que também ajudar eles. São aliados agora, né? Não sei se é possível ter aliado com o ritual do Vórtice que teoricamente tá em guerra com todo mundo, mas ok, né? Enfim. Compensa muito mais você fazer a campanha do Vort, eu acho, com uma única cidade. Meu, fica com uma cidade, faz todos os rituais, depois você se preocupa em se expandir. Porque que adianta se expandir, né, velho? Você nunca sabe onde o exército vai aparecer. É uma droga, velho. Nossa, mano, que campanha estressante do Vort, cara. Só um atraso, velho. Agora eu perdi uma mega de dinheiro que eu tinha, né? E na Garonde. E vou perdendo mais ainda, só vamos.
restante deles eu nem sei pra onde foram. Já tem dois aqui na grande arena, outros aqui desceram mais. Vou tentar resolver essa treta antes de eu encerrar, né? Bom, vamos em marcha de novo pra lá. Porque eles não estão interessados nem um pouco em atacar meu negócio do Vortex. Eles só querem mesmo é atacar todas as outras cidades que não tem nada a ver. Aparentemente ele conseguiu voltar lá para a cidade dele. Vai tocar o Caio dos alvos agora. Espero que me deem um alvo aqui do Sr. Scroak. É melhor isso aqui para liberar a tecnologia. Já liberamos mais duas aqui. Essa galera não está em guerra comigo, né? Está em guerra com o Malekith. Espero que eles destruam o Malekith. Espero muito. Tá, se eles não me atacarem no próximo turno aqui em Agraef, talvez eu consiga chegar lá pra ajudar. Agora minha cidade ali de Grond, esquece, eu vou perder meu ouro. Vou ter que gastar dinheiro colonizando tudo de novo. Às vezes eu me pergunto se a galera realmente joga a campanha antes deles lançarem o jogo, né? Porque tem tanta coisa de mecânica que eles criam que, meu, é impossível você não se incomodar, tá ligado? Esse negócio do exército nascer num lugar aleatório e não ir para cidades que eles têm que atacar, que é as cidades que você está fazendo ritual, não faz sentido, velho. O começo do jogo do Warhammer 2 foi assim, funcionou. Aí depois, será que eles fizeram que não funciona mais, mano? Marcados para morrer, novos alvos. Apareceu aqui um alvo. Vixe, aqui de cima, velho. Câmara de cast, feriram a minha cidade aqui. Pelo visto, acho que não vai dar para ajudar aqui, né? Não dá sim, depois a gente se preocupa com isso aqui. Vamos tentar salvar a Graf, porque dá muito dinheiro para eu deixar aqui. No próximo turno pelo outro lado. Tentar fazer uma emboscada aqui, ver se eu pego eles no caminho. Então, o meu assassino agora. Vem pra cá. Harganef tem guarnição, mas duvido que vai conseguir segurar, né? E na Garonde já tem aquela guarnição extremamente roubada, né, velho? Porque já foi difícil derrotar uma vez, velho. Caraca, meu amigo, eu tô muito puto com esse negócio. Vamos destruir esse negócio aqui. Pontos de habilidade, coloca esse daqui. Eu poderia ter colocado ele como aqui do lado e atacado com você, né? É vacilo. Ai ai. Vai ser uma luta pra derrubar na Garonde de novo. Primeiro tem que chegar aqui com o exército da Lifanar, sem ele não vou conseguir tomar. Espero que esse exército do caos ali destruam na Garonde pra mim, porque tá vindo bastante exército.
Vou pegar um tesouro aqui, velho. Preciso de dinheiro. Tá, os outros estão vindo aqui pelos meus portos agora. Vamos começar atacando esses aqui. Só emboscada. E tchau. Emboscada. Tchau. Sem paciência pra brigar com vocês. Marcha. Volta. Então os Kivins ainda estão tentando lá me atacar, né? Por que eu não posso usar aqui? Eu usei o momento para atacar ele, né? Não tá aqui com o outro. Agora já foi. Bom, reduz a manutenção aqui. Aqui vamos pôr reporto copos de novo. Pra esse cara aqui, tanto faz, pode botar esse aqui. Ajudar a facção. Dá pra melhorar a guarnição aqui de Grond, né? É bom saber que ele desistiu de atacar a Harganef. Vamos melhorar a Harganef aqui. Pode construir um desse. Quase pegando os príncipes dracônicos só pra trazer eles pra fora da cidade aqui, mas eu quero esperar pra ver o que vai acontecer. Então vamos vir pra cá. Quer saber? Eu vou pegar os príncipes dracônicos. 1000 de manutenção, né? Só até eu resolver essa treta, depois eu me livro deles. Vamos vir pra cá primeiro pra recuperar o restante do exército. Eu tô muito de saco cheio dessa galera. Pesquisa aqui obsidiana. Sai do modo marcha aí, Matheus. A Moraf nem ensinado ela querer vir pra cima de mim, né? É, não tem dinheiro pra mandar um exército de intervenção lá em cima deles, pra atrapalhar mais ainda. Mas eu não acho que eles vão conseguir defender tudo, não. Esqueci de mudar a direção desse herói aí. Garonte tá quietinha lá, tá com medo de avançar. Acessar as tropas, aceito. Ou pelo menos que eles fizessem essa mecânica, os aliados podem te ajudar a atacar esses exércitos, né, velho? Porque, meu Deus, também não faz sentido nenhum isso. Então vamos desacelerar aqui pra ver o que o... os exércitos vão fazer. Então, os primeiros exércitos eles não são muito fortes, então eles vão apanhar muito da guarnição de Nagarond. Chegaram. Se eu usar caminho subterrâneo, eu chego na cidade? Não. Se eu usar marcha, eu chego. Se eu usar o negócio normal aqui também, então só se aproxima aqui. Não vamos deixar eles atacar isso aí. Eu vou até ficar aqui perto, embora eu acho que não vai adiantar muita coisa. Porque caso eles ataquem isso aqui, eu espero que sirva de reforço. Embora eu não possa ficar de aliança com eles igual o Malekith ficou de aliança com eles aqui, né? Vai entender, ele liberou a facção, virou aliança. Eu não posso transformar aliança por diplomacia. Como eu adoro a campanha do Vórtice, meus amigos. Assim, é o que eu falei, né? Se você jogar com uma facção pequena na campanha do Vórtice, é muito legal. Porque o mapa é bem extenso e tal. Mas jogar com as facções que controlam o Vórtice... só se você baixar um mod que não permite que... que tira esse negócio do Vórtice, né? Onde que eu deixei construindo o negócio? Aqui. É,
Poderia pegar aqui um exército de 2.000. Não é muita coisa, mas já ajuda. Vamos chegar aqui. A gente vai ganhar isso aí, velho. Deixar ele zoando. Eu esqueci de novo de mexer esse cara. Quando já foi? Destruir o bando do Mastin. Agora ele vai me atacar. Mano, acho que dá pra resolver isso aqui. Lixo. Ninguém mandou você voltar, Malekith. Se ferrar, meu. Tô com muito ódio de você. Ai, morre aí, lixo. Perdi a cor comercial com Tiranok. Por quê? Bom, ganhei o atributo aqui do Malekith, né? A gente ganhou frenesi, renda decorrente de saques. E o de subjugar os Druid. Sei que foi só um festival de resolução automática, gente, mas esse negócio me estressa muito pra querer lutar uma batalha. Tá, veio os dois exércitos me atacar, né? Com a guarnição ajudando. Bom, gente, eu vou lutar essa batalha na próxima parte. Então, se vocês gostaram, deixe seu like aí embaixo. Compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não tiver inscrito. Vejo vocês na próxima parte da campanha do Alif Anar e tchau!